Camila e Tamires. Pode. Calma aí. Isso, cara, mesmo. Pode dar sua justificativa, Diogo. Eu aqui hoje preciso realmente dar o alvo para alguém e eu fiquei procurando motivos para dar o alvo. Então, como a gente teve um estremecimento ao longo dessa semana, eu não podia dar para outra pessoa, para outra dupla, que não fosse elas. Então, por isso que eu tô marcando elas.